Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma poderosa oração, para que Deus afaste seu pior inimigo da sua vida de uma vez por todas. Não aguenta mais esses olhos grandes. Quer ficar protegido contra esse mal olhado? Precisa desfazer algumas bruxarias e trabalhos? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus limpe sua vida de todo esse mal que te cerca. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Mãe Santíssima, Nossa Senhora Desatadora dos Nós, e glorioso São Bento, guardião contra todo mal, venho neste momento de aflição clamar por vossa poderosa intercessão diante de Deus Altíssimo. Diante de vós coloco meu coração inquieto e o peso que carrego em minha alma, pois tenho sentido os olhares carregados, os pensamentos negativos e as intenções maldosas que meu pior inimigo lança contra mim com inveja persistente, disfarçada e tenaz. Nada passa despercebido diante dos olhos do Senhor, e sei que Maria, a cheia de graça, e São Bento, defensor contra as sombras, podem interceder junto a ele por minha proteção. As intenções que partem do coração desse inimigo não têm origem na luz divina, mas brotam de sentimentos sombrios e distorcidos, que desejam minha queda, minha paralisação, meu desânimo, meu declínio. Em silêncio, ele tenta afetar tudo aquilo que conquistei com dedicação e constância. Deseja que eu seja atingido por perdas, desilusões e afastamentos. Com suas palavras ocultas e pensamentos negativos, tenta semear o caos ao meu redor, esperando que minha estabilidade, minha serenidade e meu sustento se esvaiam. Mas venho buscar abrigo sob o manto de Nossa Senhora, aquela que desamarra os nós mais apertados da vida, e confio em São Bento, que repele os ataques ocultos, os desejos impuros e as ciladas arquitetadas nas trevas. Peço que ambos intercedam para que cada nó causado pelas invejas dirigidas a mim seja neutralizado, e para que todos os laços escondidos nos pensamentos e ações desse inimigo se tornem inofensivos. Que cada olhar de cobiça, cada pensamento de desejo pelo que possuo, cada palavra disfarçada de malícia não encontre morada ao meu redor. Que nada disso encontre espaço no ambiente onde vivo, onde descanso, onde produzo, onde construo minhas conquistas. Que meu lar seja blindado, que meu caminho permaneça claro e que meus bens, por mais simples ou grandiosos que sejam, estejam protegidos contra o desejo injusto de quem deseja ver sua ruína. Clamo à Senhora que pisa na cabeça da serpente para que mantenha esse inimigo longe da minha realidade, que o que ele projeta não toque em mim, nem em nada que pertença a mim. Que sua inveja se torne um peso para ele mesmo carregar, e que, ao não encontrar onde se fixar em minha vida, ele compreenda o vazio de seu intento. Que seus olhos sejam incapazes de contaminar o ambiente onde piso, e que tudo aquilo que se dirige a mim com maldade volte ao ponto de origem sem alcançar seu destino. Que seus planos falhem, que suas armadilhas não se sustentem, e que sua presença se torne inofensiva diante da intercessão de Maria e São Bento. São Bento, cuja cruz afugenta o maligno, que sua oração me proteja das palavras maldizentes, da energia carregada de rancor, dos desejos que almejam minha instabilidade. Que sua presença espiritual esteja à minha frente, ao meu lado e atrás de mim, como escudo constante contra toda tentativa de me prejudicar. E que a inveja que me é lançada encontre o abismo e não o caminho. Que nenhuma artimanha oculta encontre abertura, que nenhum pensamento de perda, escassez ou derrota lançado contra mim permaneça. Que a mão do Senhor me resguarde, mas que seja também vossa poderosa intercessão que me rodeie em todos os momentos. Ó Maria, Senhora da Paz, Rainha da Humildade, modelo de pureza, venho a ti não por merecimento, mas por fé, pedindo que me ajude a não ser contaminado por esse veneno silencioso que é a inveja. Que eu não seja alvo dos olhares que desejam o que não conquistaram,
que não seja atingido pelos pensamentos de quem me quer distante do bem. Que meus projetos se mantenham estáveis, que o suor do meu rosto continue me trazendo retorno, e que nenhuma semente lançada por esse inimigo encontre terreno para germinar. Que toda tentativa de me abalar seja frustrada e que ele reconheça que o mal que tenta projetar sobre mim não terá êxito. Mesmo quando não consigo ver os movimentos ocultos dessa pessoa, peço que vossa intercessão me antecipe e me preserve. Que tudo o que ele desejar contra minha paz, minha organização, minha estrutura e meus bens não seja realizado. Que sua malícia encontre o vazio, que sua inveja perca a direção, que sua língua silencie e que sua mente perca o interesse por tudo aquilo que me pertence. Que o Senhor, por amor à vossa intercessão, me mantenha a salvo dos reflexos que essa inveja pode provocar. Clamo para que minha saúde não seja afetada, que meu ânimo não seja abalado, que minha disposição se mantenha viva, mesmo quando sou atingido por vibrações densas e pensamentos negativos. Que nada do que ele deseja chegue até mim com força para me desestabilizar. Que cada ato dele seja devolvido em lição e aprendizado, sem que minha paz precise ser quebrada. Que ele não encontre acesso, que não tenha sucesso, que não tenha domínio sobre nenhuma área da minha vida, pois ela pertence ao Senhor e está guardada sob a proteção de Maria e São Bento. Peço, também, que meu espírito seja fortalecido na presença de Deus, que eu mantenha o olhar firme nas bênçãos que recebo, e que a inveja não encontre nenhuma rachadura por onde entrar. Que minha fé continue sendo meu refúgio, que minhas decisões estejam inspiradas pela luz divina, e que nenhuma interferência deste inimigo desvie meu caminho. Que eu não seja consumido por inquietações, nem me deixe levar pelo medo do que ele tenta provocar. Que a confiança no auxílio celestial esteja acima de qualquer ameaça humana. Nossa Senhora desatadora dos nós, desamarra o laço invisível que esse inimigo tenta lançar ao meu redor. São Bento, com tua cruz sagrada, afasta o mal que ele carrega e tenta espalhar contra mim. Que ambos intercedam diante do Senhor por minha proteção e tranquilidade. Que eu continue sendo instrumento da luz e nunca sinta o peso do que não me pertence. E que esse inimigo, ao ver que não consegue me atingir, desista e se afaste, reconhecendo que o caminho do mal é estéril. Venho com humildade e confiança buscar vosso olhar misericordioso, vossa mediação diante do Deus que tudo conhece, tudo vê e tudo ouve. Carrego no coração o peso de injustiças que vêm sendo lançadas contra mim por aquele que, nutrido por sentimentos escuros, se ocupa em espalhar palavras distorcidas e mentiras para manchar quem sou. Que meus pensamentos se mantenham lúcidos enquanto clamo pela vossa intercessão, pois não se trata de vaidade ou vingança, mas de um clamor por justiça e proteção contra a maldade camuflada. Esse inimigo que insiste em agir nas sombras, por trás de falsos sorrisos e fingida neutralidade, tem se dedicado a lançar comentários maliciosos, insinuações e acusações infundadas. Suas palavras buscam minar minha reputação, afetar a visão que os outros têm de mim, corroer relacionamentos, distanciar oportunidades e alimentar desconfianças. Semeia a discórdia por onde passa, tentando fazer com que suas mentiras se tornem verdades aos olhos dos que não sabem o que há por trás de suas atitudes. Alimenta-se da queda alheia, e por algum motivo, fixou em mim seu alvo. Mas diante do céu, não existe véu que esconda mentira nem aparência que engane o Eterno. Maria Santíssima, Senhora que desfaz os nós mais ocultos da alma e da vida, venho confiar-te esse nó de palavras torpes e mal intencionadas. Que nada do que esse inimigo fale a meu respeito continue ganhando espaço. Que toda semente de falsidade lançada por sua boca seja interrompida pela verdade. Que os ouvidos que escutam suas palavras comecem a enxergar além da superfície. Que os olhos daqueles que se deixaram influenciar por essas mentiras enxerguem aquilo que realmente habita em mim, o que vem sendo vivido em silêncio, com retidão, longe de escândalos, longe de malícias. São Bento, cuja presença representa pureza diante da corrupção, peço que interceda junto a Deus para que essa tentativa de destruir minha imagem seja frustrada. Que o nome que carrego seja protegido de maneira integral. Que toda mentira dita a meu respeito perca força diante da justiça divina. Que nenhuma calúnia prospere,
Que nenhuma difamação encontre credibilidade, que nenhuma palavra pronunciada por esse inimigo continue abrindo caminhos. Que sua língua, usada para semear discórdia, seja repreendida pela verdade do Senhor, e que sua trama seja desmontada pouco a pouco, até que ele se veja diante das próprias consequências. Que tudo o que foi dito às escondidas venha à tona. Que cada frase mal intencionada que partiu desse inimigo encontre o espelho da verdade diante dos olhos de quem ouviu. Que nenhuma distorção permaneça. Que os boatos sejam confrontados pelos fatos, e que minha conduta silenciosa seja testemunha suficiente para que a verdade triunfe. Que não seja preciso levantar minha voz, nem apontar dedos, mas que tudo se esclareça com a mão de Deus conduzindo cada revelação. Que a paz volte a habitar em mim e que nenhum julgamento baseado na falsidade tenha mais espaço ao meu redor. Maria Santíssima, que nunca abandona aquele que confia no céu, acompanha meus passos neste momento. Protege minha integridade diante das tentações que surgem quando se é injustiçado. Que eu não me deixe consumir pelo desejo de retribuir o mal, mas que confie que nenhuma mentira permanece de pé para sempre. Que a justiça do Senhor venha sem que eu precise provocar, e que aqueles que acreditaram nas palavras do meu inimigo sejam tocados pelo discernimento necessário para entender o que se esconde por trás de cada difamação. Que a máscara usada por ele não se sustente por muito tempo, e que suas intenções venham à luz não por minhas mãos, mas pela sabedoria divina que tudo expõe no tempo certo. Que o ambiente em que vivo seja purificado dessas energias criadas pelas mentiras. Que os vínculos que foram abalados sejam restaurados com base na verdade. Que a confiança volte a florescer entre aqueles que se distanciaram por acreditarem em versões distorcidas. Que eu seja lembrado pelo que construí com verdade, e não pelas falsas imagens criadas por esse inimigo. Que tudo aquilo que ele construiu com palavras seja desfeito, como areia diante da maré, pois nada que se sustenta na mentira resiste ao tempo. São Bento, intercessor contra o oculto e destruidor de armadilhas do inimigo, venho clamar para que essa armadilha feita de fofocas e distorções se quebre sem atingir mais ninguém. Que cada passo desse adversário em direção ao mal seja frustrado. Que as consequências de suas palavras sejam sentidas por ele, e que isso sirva como lição. Que aprenda que a língua usada para destruir será instrumento da própria ruína. Que, sem minha interferência, o próprio peso do que vem sendo dito caia sobre ele e que seu intento seja desfeito, sem causar ainda mais feridas. Peço que minha mente permaneça protegida da dúvida, da raiva, da tristeza que esse tipo de agressão provoca. Que meu coração não se feche ao bem por conta das dores causadas pela maldade alheia. Que minha espiritualidade se fortaleça diante do que me atinge, e que eu siga confiante, com fé viva de que a verdade é sempre maior do que qualquer mentira repetida. Que meu silêncio seja escudo, mas também seja canal para que o céu fale por mim. Que não precise me justificar onde a verdade já habita, e que minha imagem seja restaurada por aquele que tudo sabe. Que o nome de Deus seja engrandecido por essa verdade que virá à tona, e que minha alma encontre descanso quando tudo isso passar. Que meus passos não parem, que minhas realizações continuem, e que nenhuma palavra contrária se torne obstáculo. Que toda narrativa forjada pelo inimigo se perca, e que ele seja exposto não por vaidade minha, mas para que pare de machucar, para que cesse seu agir destrutivo, para que ele compreenda o erro de tentar destruir quem nunca lhe fez mal. Nossa Senhora desatadora dos nós, que nenhum nó feito por esse inimigo permaneça. São Bento, que cada cilada construída com palavras caia por terra. Que Deus, vendo o que me aflige, haja com justiça e sabedoria. Que o bem retorne ao meu caminho, que a paz reine outra vez em meu redor, e que nenhum nome meu esteja mais nos lábios desse inimigo. Que minha consciência continue limpa, que minha verdade fale por si, e que a justiça divina se manifeste, mostrando quem sempre falou por maldade e quem seguiu em paz. Neste instante venho em espírito, com todo respeito e sinceridade, clamar vossa intercessão diante de Deus Todo-Poderoso, pois só de Ele pode vir o livramento definitivo contra tudo aquilo que tem sido lançado contra mim pelos caminhos da escuridão. Há alguém, meu pior inimigo, que, dominado pela inveja,
pelo rancor e por uma vontade doentia de me atingir, tem buscado meios ocultos para me causar mal. Por trás de aparências e silêncios, em cantos escondidos, essa pessoa recorre a rituais que negam a luz, tocando em elementos que jamais foram feitos para o bem. Minha alma tem sentido um peso que foge do natural. Meus dias, por vezes, são marcados por inquietações que não consigo compreender com clareza. O que antes fluía com tranquilidade agora se vê cercado por obstáculos estranhos, desacordos súbitos, olhares carregados, angústia sem causa visível. Há sinais que não podem mais ser ignorados. Há indícios de que correntes invisíveis têm tentado me deter, manipular meu estado de espírito, interferir nos caminhos que trilho. Por isso, levanto meu coração em oração e busco com confiança a ajuda do céu. Nossa Senhora, Rainha da pureza e da paz, que desfaz o que está oculto e amarra o que nunca deveria ter sido solto, volta teu olhar compassivo para mim. Peço que interceda junto a Deus, para que toda bruxaria, feitiçaria, magia obscura, despacho ou mandinga, qualquer ato feito com intenção de me prejudicar, seja neutralizado pela autoridade divina que não conhece limites. Que toda maldade enviada contra mim, por meio de rituais, objetos, palavras lançadas ou energias invocadas, perca sua ação agora mesmo. Que o mal que me foi destinado não encontre morada nem apoio em meu corpo, mente, espírito ou em qualquer parte do meu viver. São Bento, servo fiel que não temeu confrontar aquilo que se alimentava das trevas, coloco diante de ti este momento em que sinto que o invisível tenta me cercar. Este inimigo, alimentado por ódio profundo, não se contenta com minha estabilidade, e por isso recorre ao que há de mais nocivo, encantamentos lançados contra minha existência, com a intenção de me abalar, me desorganizar, me afastar da paz, do progresso e da luz de Deus. Clamo para que cada tentativa que tenha sido feita, seja em altares profanos ou em rezas mal direcionadas, não tenha mais poder sobre minha vida. Que cada amarra espiritual que esse inimigo tenha buscado criar seja cortada pela autoridade de Deus, que nenhuma presença obscura permaneça ao meu redor. Que todo encantamento, oferenda, nome escrito com intenções malignas, bonecos ou símbolos usados com meu nome, sejam tornados inúteis, e que a força divina neutralize qualquer rastro que tais práticas deixaram. Que nenhuma energia pesada siga habitando onde estou. Que meu lar, meu trabalho, meu corpo, meus caminhos, sejam purificados pela luz de Deus, por meio da intercessão da Santíssima Virgem e do abençoado São Bento, para que nenhuma influência oculta continue interferindo em minha rotina ou me desviando da paz. Não me inclino ao medo nem à vingança. Peço apenas justiça e escudo. Que meus pensamentos permaneçam lúcidos, que minha fé continue firme, que o discernimento me guie, e que todo o peso vindo desses ataques seja expurgado com a ação do céu. Que minha energia seja reequilibrada. Que minha saúde não seja mais atingida por essas cargas negativas. Que meu espírito volte a respirar liberdade. Que minhas noites deixem de ser inquietas e que o descanso se restabeleça. Que meu nome não seja mais alvo de rituais. Que minha imagem não seja mais oferecida aos que operam no erro. Que tudo isso perca valor diante da presença de Deus, pois nada se sustenta diante da luz verdadeira. Que todo encantamento se desfaleça. Que toda vela acesa com más intenções não alcance seu objetivo. Que cada palavra lançada em feitiço perca sua vibração. Que nenhuma sombra pairando sobre meus caminhos permaneça. Que tudo aquilo que foi manipulado espiritualmente contra mim, seja quebrado, interrompido, desfeito. Que nenhuma corrente mística continue amarrando minhas oportunidades, minha lucidez, minha disposição, meus afetos, meu dinheiro, meus projetos, minha vontade de viver. Que nada do que foi arquitetado com maldade alcance êxito diante da autoridade celestial. Clamo por uma barreira divina ao meu redor. Que anjos se posicionem nos 4 cantos da minha vida. Que onde houver intenção de destruição, nasça proteção. Que onde houver trabalho espiritual feito contra mim, surja intervenção divina. Que onde houver mal direcionado, floresça discernimento para não me deixar afetar.
Que nenhum ambiente seja dominado pelas influências que esse inimigo tentou ativar contra mim. Que minha presença seja a luz que repele qualquer escuridão. Que a graça de Deus me cubra e me torne invisível aos olhos de quem deseja meu mal. Maria Santíssima, mulher cheia de autoridade diante do trono de Deus, venho confiar-te a chave de libertação desse peso espiritual. Que tu, com tua paciência infinita e tua missão de desatar os nós que amarram os filhos do Altíssimo, sejas canal da libertação completa. Que não sobre resíduo desses males em minha alma. Que minha energia volte ao equilíbrio. Que minha proteção seja duradoura. Que esse inimigo, ao ver que nada do que tentou está surtindo efeito, desista, e que seus atos sejam confrontados pela própria consciência. Que não precise eu me vingar ou revidar, pois a justiça do céu não dorme, não falha, não se atrasa. São Bento, símbolo da resistência contra tudo que corrompe, estende teu manto espiritual sobre mim. Que tua medalha, onde está inscrita a verdade de Cristo, seja meu escudo constante. Que nenhuma praga lançada atinja meu lar. Que nenhuma prática obscura consiga atravessar a proteção que vem do céu. Que minha espiritualidade seja iluminada, para jamais permitir que esses ataques encontrem morada. Que meus olhos espirituais fiquem atentos, e que minha fé seja sempre viva, mesmo nos dias em que não se possa entender o porquê de certas perturbações. Confio que essa oração atravessa os céus e chega ao trono divino. Confio que esta súplica é ouvida e acolhida por Nossa Senhora Desatadora dos Nós e por São Bento, que caminham comigo espiritualmente, afastando os perigos escondidos. Que todo o trabalho espiritual feito contra mim, seja com sangue, terra, ossos, velas ou palavras, agora se desfaça. Que meu nome volte a respirar leveza. Que meu espírito se erga livre de toda a carga. Que o mal retroceda. Que eu viva sem temor. Que o brilho de Deus me cubra e seja mais forte do que qualquer magia sombria lançada contra mim. Santíssima Mãe, Senhora Desatadora dos Nós, mulher de coração silencioso e olhar que atravessa os véus das aparências, intercessora nas causas que se complicam, refúgio nos dias em que as nuvens se acumulam no espírito, venho mais uma vez colocar diante de ti uma dor profunda, um cansaço que se repete e um cenário que clama por justiça. Ao teu lado, peço também a intercessão de São Bento, aquele que não se deixou abalar pelos ataques ocultos, que enfrentou as ciladas invisíveis com a confiança daquele que conhece o verdadeiro Senhor do Universo. Há algo sombrio rondando meus passos, algo que não nasce da natureza nem da permissão de Deus, mas sim da maldade humana, da mente corrompida pelo ciúme, pelo desejo de destruição, pelo prazer de ver o outro cair. Meu pior inimigo, movido por essa vontade deturpada de me ver no chão, tem alimentado caminhos de escuridão. Com palavras, ações e invocações, tem buscado cercar minha paz, torcer minha realidade, conduzir energias contrárias contra mim, usando daquilo que o próprio inferno celebra, a inversão do bem. Essa pessoa não se contenta em apenas desejar o mal em silêncio. Ela atua, planeja, espalha, manipula, aponta. E tudo isso alimentado por uma sombra que deseja me desestruturar, atingir meu lar, meus caminhos, minha saúde, meus sentimentos, minhas ideias, minha tranquilidade. Mas aquilo que não se alinha com a luz não permanece de pé diante do verdadeiro Deus. Por isso, peço que essa carga que foi destinada a mim, por mãos que negam a paz e por corações seduzidos pela ruína, dê meia volta e encontre aquele que a originou. Não por vingança, mas por justiça. Que ele veja, com os próprios olhos, o reflexo do que causou, para entender que não se deve tocar naquilo que não pertence à maldade. Que todo intento, toda prática, toda manipulação, todo ritual que tenha sido lançado contra mim, seja agora rejeitado pela luz de Deus, repelido pela proteção que só o céu pode estabelecer. Que essas energias não encontrem entrada, que não se alimentem da minha fé, que não toquem no que é meu, e que voltem ao seu ponto de origem. Que aquele que orquestrou esse mal sinta o que é carregar o peso da maldade que tanto espalhou. Que o reflexo do seu próprio ato o faça despertar.
Que o choque da consequência o leve a repensar seus caminhos. Peço, Mãe Santíssima e São Bento, que os olhos espirituais desse inimigo se abram para a verdade de que quem cava abismos para outros acaba se afundando. Que ele perceba que o universo não é terra de ninguém, mas sim criação viva do Deus que vê tudo. Que ele entenda, por meio das consequências que receberá, que se erguer contra alguém sem razão, alimentado por inveja e destruição, atrai para si uma realidade difícil de suportar. Que não exista mais espaço para o engano em sua mente. Que o retorno de todo o mal praticado seja sua única escola. Que os nomes que ele sussurra com intenção negativa não mais encontrem eco. Que as palavras lançadas ao vento para que me atinjam sejam desviadas. Que os objetos manipulados com a intenção de me prejudicar se tornem inúteis. Que tudo aquilo que foi ativado contra minha casa, contra meu trabalho, contra meus vínculos e projetos, se perca antes de tocar qualquer parte de mim. Que essa blindagem espiritual não permita brechas. Que a luz de Deus esteja ao redor de cada espaço que habito. Não peço para que esse inimigo sofra por ódio, mas sim para que seja confrontado com a verdade das suas ações. Que ele sinta o peso do próprio mal, não para que se destrua, mas para que não insista mais em seguir caminhos tão baixos. Que o mal que ele alimentou se torne para ele espelho. Que as dores que me foram dirigidas batam de volta, não por minha vontade, mas pela justa medida do que é certo. Que se ele tentou envenenar meus relacionamentos, que experimente o isolamento. Que se tentou tirar minha estabilidade, que veja a sua ser atingida. Que se manipulou o espiritual para me adoecer, que sinta sua própria energia perder equilíbrio. Nossa Senhora, conhecida por desfazer as correntes mais escondidas e silenciosas, segura nas tuas mãos aquilo que meus olhos não podem enxergar. Toca o invisível. Age no silêncio. Quebranta as ações que nascem de rituais errados, palavras amargas, manipulações energéticas e orações distorcidas. Que tua luz seja escudo. Que tua presença em meu caminho seja tão intensa, que nada do que for contrário à luz permaneça perto de mim. Que toda tentativa de me atingir volte imediatamente, como uma flecha que não encontra alvo e retorna com força redobrada. São Bento, defensor contra tudo que caminha nos vales escuros da espiritualidade, que tua intercessão construa barreiras intransponíveis. Que aquele que desejou o pior para mim se depare com as próprias intenções. Que o peso que tentou transferir para mim se aloje em seu próprio campo espiritual, até que compreenda que há consequências em agir contra quem não lhe fez mal. Que ele veja, por meio do reflexo de suas ações, que existe justiça no plano divino, que o universo não fecha os olhos para aqueles que insistem em operar contra os filhos de Deus. Peço discernimento para saber quando me calar e quando me posicionar. Peço proteção nos lugares onde ele me persegue com palavras ou pensamentos. Que tudo que é contrário à verdade seja desmascarado. Que o disfarce caia. Que a máscara que ele usa diante dos outros se quebre diante da própria consciência. Que quem o ouve perceba a mentira. Que os olhos daqueles ao redor não se deixem mais enganar. Que a manipulação não prospere mais. Que minha reputação não seja mais tocada por calúnia, e que a verdade, mesmo que silenciosa, se erga com autoridade. Que nenhuma sombra continue rondando meu nome. Que nenhum peso continue pairando sobre meus dias. Que o que é do céu prevaleça. Que minha proteção seja profunda, e que minha paz seja constante. Que esse inimigo pare de alimentar esse ciclo destrutivo ao ver que todo o seu intento tem retornado. Que ele entenda, com clareza, que não se lança mal sobre o outro sem pagar um preço. Que esse aprendizado transforme, que essa volta do mal que ele mesmo invocou seja o ponto final desse ciclo. Nossa Senhora desatadora dos nós, desfaz cada armadilha. São Bento, corta cada laço que me prende ao mal que não me pertence. Que minha alma permaneça em segurança. Que minha vida volte a respirar tranquilidade. Que a justiça de Deus seja soberana, e que minha fé continue sendo o caminho mais seguro, mesmo quando tudo parece incerto. A confiança que deposito no céu é maior do que qualquer obra lançada pela inveja. E assim,
Sem medo e com reverência, clamo por essa proteção que nasce do alto. Que todo o poder destrutivo que me rodeia, amando do meu pior inimigo, dê meia volta. Que ele entenda, finalmente, que não se deve desejar ou fazer mal a ninguém. Que meu espírito permaneça livre. Que o bem nunca seja vencido. Que a luz nunca se apague. Que a presença divina permaneça sobre mim, agora e sempre. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.